O Chamado de Mateus. Uma história da vida de Jesus. Um dia, Jesus encontrou um homem chamado Mateus. Mateus era um cobrador de impostos. As pessoas não gostavam dele, pois ele estava trabalhando para os romanos, que ocuparam Israel. Jesus pediu a Mateus que o seguisse. Imediatamente, ele se levantou de seu lugar, deixou tudo para trás e se juntou a Jesus. Ele convidou Jesus e seus amigos, os discípulos, para jantar em sua casa. No jantar haviam também muitos outros cobradores de impostos e pessoas que a maioria das pessoas não gostavam. Quando os líderes judeus viram que Jesus estava comendo com eles, fizeram-lhe uma pergunta: "Por que você passa tempo com esse tipo de pessoas?" Jesus respondeu: "Quem está saudável não precisa de médico. Eu vim para trazer as pessoas que estão longe de Deus de volta para Ele. Eu vim para salvar os perdidos."